Bem-vindos no canal Voz da Notícia BR. Se você é novo por aqui, já quero te convidar para se inscrever, ativando o sino das notificações, curtir e vamos compartilhar essa notícia. Então, pessoal, a matéria é: Bolsonaro cita a Constituição e diz ter apoio de exército de 200 milhões para tomar decisões. Então, em discurso durante a Marcha para Jesus, evento promovido por pastores evangélicos em Balneário Camboriú, Santa Catarina, o presidente Jair Bolsonaro disse ter um exército que se aproxima das 200 milhões de pessoas ao citar decisões que devem ser tomadas para que a Constituição seja cumprida, sem explicar a que estava se referindo. Abre aspas, sempre tenho falado das quatro linhas da Constituição, mas tenho certeza, se preciso for, e cada vez mais parece que será preciso, nós tomaremos as decisões que devem ser tomadas. Cada vez mais, eu tenho um exército que se aproxima das 200 milhões de pessoas nos quatro cantos desse país, disse Bolsonaro. Durante sua fala, o chefe do executivo disse que nessas eleições é registrada uma luta do bem contra o mal e destacou a questão espiritual. Abre aspas, nos acusam do que eles verdadeiramente são. Se julgam os donos da verdade, acham que pode tudo, até mesmo nos escravizar. Sempre digo para mim, é muito mais fácil estar desse lado, mas não podemos esquecer de uma coisa, todos nós aqui teremos um ponto final um dia, todos serão julgados. E as consequências, cada um imagina qual seja a sua. Não podemos esperar chegar 2023 ou 2024 e olhar para trás e perguntarmos a nós mesmos, o que não fizemos para que chegássemos a essa situação difícil de hoje em dia? Nós somos a maioria. A democracia é vocês. Vocês têm que dar o norte para todos nós. Concluiu o presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Deixem o seu comentário sobre esse assunto, se inscreva no canal, curte e compartilhe.